Olá, pessoal! Bem-vindos a Brinquedos Felizes! Hoje eu tenho um ovo surpresa do Lloyd de Lego Ninja Go. Ele é completamente feito de massinha Play-Doh e cheio de surpresas divertidas. Comecei removendo sua calça preta e verde de ninja. Lloyd é um dos estudantes do Mestre Wu. Mestre Wu ajuda seus estudantes a se tornarem heróis ninjas. Essas são suas mãos de Lego. As coisas acontecem em um mundo de Lego, então eles parecem diferentes dos outros heróis de costume. Lloyd é um ninja verde. Ele é o líder natural em seu grupo. Essas letras parecem letras chinesas, mas não tenho certeza. Se você sabe o que significa, por favor, me diga. Lloyd tem uma história de vida mais interessante que a de seus amigos, porque ele é o filho do malvado Lord Garmadon. Quando ele era bem mais novo, ele queria ser um homem mau como seu pai, mas ainda bem que ele tinha um coração bom demais para isso. Como os ninjas escondem seus rostos, não só podemos ver seus olhos. Aqui está a última peça. Agora vamos ver o que tem dentro de nosso ovo surpresa. Certo, vamos começar com uma figura de chaveiro do Ninja Go Lloyd. Essa maneira figura do Lloyd não é um simples chaveiro. Ele te dá a ajuda necessária quando você está no escuro. Isso é ótimo! Vamos apertar de novo. Lloyd é o mestre da energia e pode criar poderosos raios de energia. Ele também é o membro mais jovem do time de ninjas. Nós só podemos ver seus olhos, mas já é o bastante para ver como ele é sério. Vamos abrir um pacotinho do filme Lego Ninja Go. Quem é essa? Você a reconheceu? É a General Olivia. Ela é a comandante do exército de tubarões de Lord Garmadon do filme Lego Ninja Go. Olivia uma vez aprisionou Lloyd, então nós sabemos que esses dois não são amigos. E vamos abrir esse pacotinho de Lego Super Heroes. Há muitas peças de Lego aqui. O tema desse pacote é Homem-Aranha contra Escorpião. E esse é o escorpião, é claro. Ele está com seu carro, vamos colocá-lo nele. Ele está pronto para perseguir o Homem-Aranha. Havia muitas peças para montar, mas eu consegui graças ao manual de instruções. Aqui está o Homem-Aranha. Ele está segurando uma aranha gigante. Será algo que ele vai usar contra o escorpião? Talvez.
Homem-Aranha tem seu próprio veículo também. Ele está no volante agora. Eu não sabia que ele tinha um veículo aranha. Escorpião pode usar sua cauda para envenenar seus inimigos. Mas nós sabemos que Homem-Aranha sempre dá um jeito de deter os caras maus. Depois que você consegue montar as peças, é um ótimo conjunto para brincar com seu super-herói favorito. As figuras e seus veículos são maneiros e muito detalhados. Você pode dirigir os carros por aí facilmente com essas rodinhas. Agora vamos estacioná-los, pois eu tenho mais surpresas. Aqui está uma caixinha surpresa de Minecraft. Um cavalo esqueleto saiu do pacotinho. No jogo, quando um cavalo é atingido por um raio, ele fica assim. Mas você ainda pode montá-lo. E um pacotinho do filme Ninja Go. Eu vejo muitos braços aqui. Esse é o pai de Lloyd, Lord Garmadon, e por mais estranho que pareça, ele está de pijama. Deve ser difícil para Olivia o levar a sério quando ele está assim. Vamos continuar com uma bolinha de Minions Minis. Aqui está o pacotinho. Aqui está um adorável Minion com chapéu em formato de queijo e um copo. É um chapéu bem interessante. Esses Minions parecem turistas. Nós sabemos que Minions amam viajar e se divertir. Eles são engraçados. E aqui está outro personagem de Ninja Go. É uma figura de chaveiro do Kai. Kai é o ninja vermelho do fogo. Seu traje ninja é todo vermelho. Ele é um ninja forte e corajoso e também é um dos treinadores de Lloyd. Essa figura tem luzes bem fortes. Sempre que você precisar de um pouco de luz, é legal ter Kai por perto para te mostrar o caminho. São maneiras e detalhadas figuras. E essas luzes as deixam ainda mais legais. Carregar uma figura de chaveiro é uma das melhores formas de levar seus personagens favoritos com você por aí. Minha última surpresa é um pacotinho de emoji. Aqui está o primeiro emoji. Os dois são felizes e sorridentes emojis amarelos. Emojis estão por todo lado hoje em dia. É o meu jeito favorito de expressar o que estou sentindo.
Obrigada por visitar o canal Brinquedos Felizes. Até a próxima!